Oi, eu sou a Alessandra, artesã em crochê. Seja super bem-vindo ao meu canal no YouTube. Aproveite esse momento, se inscreva no canal, deixe um joinha e nos comentários sua opinião sobre esse lindo modelo kit cozinha aqui que eu trago passo a passo para vocês. Gente, quer aprender a fazer esse lindo modelo aqui em crochê, esse kit cozinha? Olha, fica comigo até o final dessa aula que você vai aprender a fazer esse lindo kit três peças. Na videoaula, gente, eu trago o passo a passo dessa peça menor, que ela ficou com um tamanho de 77 centímetros de comprimento por 48 de largura. Ficou um tamanho bem legal, 77 por 48, peso em gramas, total 359 gramas. Gente, eu vou trazer para vocês agora uma dica super importante. Vocês que querem fazer esse kit, não somente o modelo menor, mas também essa linda passadeira de 1,30 m. Antes de começar a videoaula, tá? Para iniciar a fazer a peça menor, para ficar com 77 centímetros, eu inicio um cordãozinho de 52 correntinhas, tá? Que é o que nós vamos fazer aqui. Eu fiz o kit cozinha. Essa outra passadeira eu fiz com 1,30 m, tá? E 1,30 m vocês vão seguir a receita, só que vocês vão fazer 136 correntinhas. Então anota aí, 136 correntinhas total, totalizado 136 correntinha. Volta trabalhando com ponto alto na quarta correntinha, como eu ensino, vai ficar certinho, só que daí vai ficar como passadeira, né, gente? Então anota aí no papel para fazer, é só seguir a receita desse menor. A única diferença, ela é exatamente igual, né? A única diferença que vai ficar com mais quadradinhos aqui no meio, mas a curvatura é exatamente igual, tudo exatamente igual, tá bom, pessoal? O peso da passadeira de 1,30 m, ela fica pesando 649 gramas aí, para vocês terem uma ideia de quanto material vai. Então é um tapete super econômico e bem gostosinho de fazer e bem rápido. Aqui eu tenho três peças e eu vou fazer ainda mais uma passadeira de 1,30 m porque é uma encomenda que eu tenho. E olha que linda que ficou, olha aqui de pertinho. Então é isso, gente, fiquem com o passo a passo. Espero que vocês gostem. Gravei com Gente, para iniciar, a gente faz uma laçada inicial. E aqui a gente vai subir um cordão com 52 correntinhas. Então, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Até completar 52. Feito aqui o meu cordão com 52 correntinhas, eu vou laçar minha agulha e vou contar aqui desde a última correntinha que a gente acabou de fazer, ó. Uma, duas, três. Aqui na quarta correntinha, de trás para frente, no caso. Eu introduzo a minha agulha e faço aqui um ponto alto. Nessa forma aqui, aí a gente ficou com essas três correntinhas que equivale a também um ponto alto. Então, estamos com dois pontos altos aqui já. E agora a gente vai completar para cada uma dessas uma correntinha, a gente coloca um ponto alto, ó. Então, vou trabalhando em cada uma delas, eu coloco um ponto alto, ó. Num ponto alto, na próxima correntinha eu coloco outro ponto alto. E a gente vai fazer isso até o final. Quando chegar no final, eu volto com vocês para a gente fazer a curva juntos, tá bom? Então, bora lá fazer os pontos altos sobre cada uma dessas uma correntinha. Fiz o meu cordãozinho de pontos altos e deixei essa última correntinha que nós temos bem aqui, ó, que é bem a última mesmo, que ela até abre um pouquinho. Nela, a gente vai colocar seis pontos altos para fazer a curva. Então, eu introduzo a agulha dentro dessa uma correntinha que nós temos aqui bem na pontinha e vamos colocar dentro dela seis pontos altos, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco e o último sexto ponto alto. Ela dá uma abridinha, aí você só aperta aqui para ficar bem fechadinho. Vamos laçar a agulha e agora a gente vai voltar a trabalhar pontos altos nessa outra lateral para a gente completar essa curva aqui. Então, eu vou fazer essa pontinha, eu já trabalho os meus pontos altos sobre ela para arrematá-la, tá? Então, eu vou laçar a minha agulha, eu vou vir aqui, ó, dentro dessa próxima correntinha, no mesmo espacinho que a gente colocou o ponto alto aqui na reta, eu introduzo a agulha dentro dele e vou fazer outro ponto alto aqui, ó. Aí fica bem rente, ó, no mesmo espacinho.
No próximo ponto alto, no mesmo espacinho, coloco outro ponto alto. Na próxima correntinha, no caso, né? E vou trabalhando aqui nessa outra lateral, pontos altos, né? Sobre cada uma dessas uma correntinha, pra, vai ficar exatamente igual, ó. Rente no mesmo lugar que a gente trabalhou o ponto alto aqui, a gente vai trabalhar o ponto alto desse outro lado na mesma correntinha. Então, a gente vai trabalhar dessa forma sobre cada uma dessas metades dessas correntinhas aqui, ponto alto sobre ponto alto. E eu volto com vocês aqui nesse último ponto alto, antes dessas três correntinhas aqui, dessas três correntinhas, pra gente fazer a curva, que a gente também vai precisar fazer igual aqui, tá? Então, eu já venho com vocês. Então, estamos ficando assim, pessoal. Agora eu vou trabalhar com vocês a curva. Então, eu trabalhei o meu último ponto alto referente a esse ponto alto que a gente tem aqui nessa outra lateral. E aqui na minha frente, nós temos essas três correntinhas que a gente usou para virar, que equivale também a um ponto alto, correto? Então, a gente vai fazer a curva, contando de trás para frente aqui, ó. Uma, duas, três. Nessa correntinha que a gente tem bem rente ao ponto alto que a gente acabou de fazer. Então, a gente vai usar essa correntinha aqui, ó, dentro dela, e vamos colocar aqui cinco pontos altos, porque essas duas correntinhas que nós temos aqui representam um ponto alto também. Então, a gente vai completar aqui para completar os seis. Então, eu venho dentro dessa correntinha que a gente tem bem retinha aqui, eu vou colocar aqui cinco pontos altos. Coloquei o primeiro, vou colocar o segundo, vou colocar o terceiro, o quarto e o quinto ponto alto. E eu tenho aqui uma, duas, essas duas correntinhas que é o nosso sexto ponto alto. Então, eu vou vir dentro dessa primeira, segunda aqui, ó. Nessa segunda correntinha, introduzo a minha agulha dentro dela, que é bem na pontinha aqui, ó. E aqui eu fecho com um ponto baixíssimo a nossa carreira, a nossa primeira volta aqui, ficando dessa forma. Agora, a gente vai trabalhar a próxima carreira. Eu vou esticar um pouquinho essa laçadinha aqui. E eu vou vir nesse ponto alto que nós temos aqui na frente, pegando só a alcinha de trás. Deixa eu aproximar aqui. Só a alcinha de trás. Eu vou pegar essa alcinha que a gente esticou e vou puxar essa alcinha nessa alcinha de trás. Agora, eu vou vir na alcinha da frente, com a alcinha de trás desse mesmo ponto alto, puxo uma laçada aqui entre esses dois pontos, e aqui eu faço um ponto baixo e uma correntinha. Então, aqui eu já tenho o meu primeiro ponto alto da minha base. E aqui, gente, a gente tá na parte reta. Então, aqui a gente vai colocar ponto alto sobre ponto alto. Então, vamos lá, colocar ponto alto sobre ponto alto em cada um desses pontos altos na reta. E quando eu chegar antes, no meu último ponto alto da nossa reta, antes de iniciar os nossos seis pontos altos, eu volto com vocês pra gente fazer essa curva juntos. E aqui, pessoal, trabalhei a minha carreira de pontos altos. E eu tenho aqui na minha reta agora seis pontos altos, que é a nossa curva, no nosso próximo ponto aqui. Nessa curva, a gente vai precisar ficar com 11 pontos altos. Então, eu vou duplicar em todos eles, em menos em um, para ficar com 11 pontos altos. Se a gente duplicar os 6, a gente fica com 12. Então, nós temos em apenas um ponto alto de trabalho, a gente não duplica. Então, esse primeiro ponto alto, eu coloco dois pontos altos sobre ele, duplicando. No segundo ponto alto, eu coloco dois pontos altos também para duplicar. No terceiro ponto alto, eu vou colocar apenas um ponto alto. E agora me restou esses três próximos pontos altos, que eu vou duplicar em cada um deles. Pra assim, completando 11 pontos altos na nossa curva. Então, a gente precisa de 11, porque na próxima carreira, para fechar o desenho certinho, tá bom? Então, a gente vai aqui duplicando. Aí, a gente completou os 11 pontos altos. Você pode até contar para ver se você ficou com 11. Dei, ó, uma, duas, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tá? Vamos ver esse próximo ponto alto já é referente à nossa reta. Então, nesse próximo ponto alto da nossa reta, eu coloco um ponto alto. No próximo ponto alto, um ponto alto. Então, a gente vai trabalhar ponto alto sobre ponto alto. E eu volto com vocês nessa curva pra gente fechar juntos também, tá bom, pessoal? Trabalhei aqui nos pontos altos, tá? E vim fazer esses seis pontos altos com vocês aqui, a nossa curva. Então, nesse primeiro ponto alto dos nossos seis, a gente duplica. Então, vamos por dois pontos altos. No segundo ponto alto, a gente duplica também. Coloca dois pontos altos. No terceiro ponto alto, eu coloco apenas um ponto alto, tá? Esse a gente não duplica para a gente completar 11 pontos altos. E sobrou três pontos altos. Nos três pontos altos, a gente vai duplicar, tá? Cada um desses três a gente duplica.
Coloca dois pontos altos sobre cada um deles para completar os 11 pontos altos. Esse último ponto alto é dentro dessa uma correntinha, tá? Ele é um pouquinho chatinho porque foi onde a gente fechou, né? Então, dentro dessa correntinha assim, ó, pega meio do ladinho aqui, você introduz a agulha dentro dela e aqui a gente coloca dois pontos altos aqui dentro dela. Aqui. E agora a gente vai fechar a nossa carreira. Eu tenho um ponto baixo e uma correntinha. Dentro dessa uma correntinha, eu fecho com um ponto baixíssimo dessa maneira aqui. Eu vou esticar minha laçadinha e eu vou vir aqui, ó, na alcinha de trás do ponto alto que nós temos aqui na frente. E vou puxar essa laçadinha aqui dentro dessa alcinha de trás somente. Agora eu venho na alcinha da frente, introduzo a minha agulha na alcinha da frente com a alcinha de trás também. Puxo uma laçadinha e faço um ponto baixo e uma correntinha que tá feito o nosso primeiro ponto alto da base. Agora eu vou completar aqui mais três pontos altos, tá? Então, no próximo ponto alto eu coloco um ponto alto, no próximo ponto alto o terceiro, e no próximo ponto alto o quarto ponto alto, contando com esse ponto baixo e uma correntinha. Então, eu já completei aqui a minha primeira sequência de quatro pontos altos. Eu vou fazer uma, duas correntinhas, vou pular dois pontos altos de base, e no terceiro ponto alto eu vou completar novamente a minha sequência de quatro pontos altos, um em seguida do outro. Dois, três e quatro. Vou fazer uma, duas correntinhas, pulo dois pontos altos de base, e no terceiro ponto alto eu vou fazer a minha sequência de quatro pontos altos. Um, dois, três e o quarto. E vou fazer as duas correntinhas, pulo dois pontos altos de base, e no terceiro eu vou completar novamente a sequência de quatro pontos altos. Vou adiantar minha carreira, a gente volta com vocês quando eu estiver chegando na curva, tá bom, pessoal? Essa vai ser a nossa sequência. Quatro pontos altos, duas correntinhas, pula dois pontos altos de base e faz os quatro pontos altos seguintes, tá bom? Já venho com vocês. Voltei aqui, gente, pra mostrar pra vocês, vou fazer com vocês os últimos bloquinhos aqui juntos, né? Então, a gente ficou com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, e vamos fazer o oitavo agora. Então, eu já fiz as duas correntinhas, pulei dois pontos altos de base e fiz o primeiro dos nossos quatro. Então, eu vou vir no próximo ponto alto, vou colocar um ponto alto. No próximo ponto alto, outro ponto alto, e no próximo ponto alto, outro ponto alto, completando assim a nossa sequência de quatro pontos altos. Gente, se vocês fizeram como eu bem certinho a contagem de pontos, é pra você, pra ficar igual ficou a minha aqui, ó, gente. Vai sobrar pra gente um ponto alto antes da nossa reta, né? Aí já tem a nossa curva aqui, ó, o aumento. Então, aqui tem o nosso primeiro vezinho de aumento e sobrou antes dele apenas um ponto alto, tá? Então, dá bem certinho a nossa contagem da maneira que eu passei pra vocês. Então, aqui, gente, eu vou fazer uma, duas correntinhas, porque agora o próximo ponto alto vai ser já a nossa referência, a nossa curva, também vai mudar a nossa sequência. Então, eu fiz duas correntinhas, vou pular apenas um ponto alto de base e vou vir no meu primeiro ponto alto do vezinho de aumento. E dentro desse primeiro ponto alto do nosso vezinho de aumento, eu vou colocar dois pontos altos sobre ele, dessa maneira aqui. Vou fazer uma, duas correntinhas, vou laçar a minha agulha. E na curva eu vou pular apenas um ponto alto de base. E no segundo ponto alto, eu coloco dois pontos altos sobre ele, ficando com o vezinho. Vou fazer uma, duas correntinhas, vou pular um ponto alto de base. E no próximo ponto alto eu coloco dois pontos altos juntos. A gente vai ficar com seis vezinhos aqui, tá? Na nossa curva. Então eu vou fazer uma, duas correntinhas, pulo apenas um ponto alto de base. E no segundo ponto alto eu coloco dois pontos altos sobre ele. Vou fazer uma, duas correntinhas, pulo apenas um ponto alto de base. E no segundo ponto alto, eu coloco dois pontos altos sobre ele. Vou fazer uma, duas correntinhas. E aqui, gente, vocês vão perceber que eu vou pular apenas um ponto alto de base. E o nosso último vezinho vai dar bem certinho no nosso segundo ponto alto do aumento aqui do último vezinho, ó. Então, nesse ponto alto aqui, que é o nosso último ponto alto da nossa curva, eu coloco dois pontos altos sobre ele. E vocês vão perceber também que a gente vai ficar com seis, né, eu vou falar vezinho aqui de aumento. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis vezinhos de aumento. É importante vocês contarem, tá? Porque tem que ficar com seis desse lado e seis desse lado aqui também, tá bom, pessoal? Então, ficamos com seis. Agora, a gente vai repetir essa sequência que a gente fez nessa outra lateral aqui. Vai ser exatamente igual a essa lateral aqui. Então, pra quem tem mais facilidade, já sabe como fazer. Então, aqui eu vou fazer uma, duas correntinhas.
Aqui, gente, a gente pulou apenas um ponto alto, né? Então, aqui, para iniciar, eu vou pular apenas um ponto alto também, tá? Não vou pular dois, para ficar igual a sequência aqui. Então, eu pulo apenas um ponto alto para iniciar a nossa reta. E no segundo ponto alto aqui, eu vou começar a fazer os quatro, a sequência de quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Vou fazer uma, duas correntinhas, vou laçar minha agulha, pulo os dois pontos altos e vou fazer a minha sequência de quatro pontos altos. Então, essa aqui vai ser a nossa sequência, aqui já vai ser repetição, tá? A gente vai trabalhar essa reta normalmente. Quando chegar aqui na curva, vai ser exatamente igual como a gente acabou de fazer aqui, gente. Mas eu venho com vocês pra gente fazer essa curva pra quem tem, né, mais iniciante, não ficar com dúvida, tá bom? Então, eu só vou completar essa reta aqui para não ficar muito extenso o vídeo, tá bom? Voltei aqui, pessoal. Trabalhei minha reta aqui. Vocês vão contar para ver se vocês ficaram com o mesmo número de bloquinhos, ó. Dá bem certinho, ó. Um bloquinho, dois bloquinhos, três, quatro, cinco, seis, sete e o oitavo bloquinho. Bem certinho, tá? E aqui me sobrou um ponto alto antes de entrar na nossa curva. Igual a gente iniciou, né, aqui. Então, vamos lá. Vou fazer duas correntinhas, uma, duas correntinhas, vou laçar minha agulha, vou pular esse último ponto alto da nossa reta e vou vir nesse primeiro ponto alto do nosso, da nossa curva, no primeiro vezinho, no caso. E aqui eu coloco dois pontos altos. Vou fazer duas correntinhas, pulo apenas um ponto alto de base e no segundo ponto alto eu coloco dois pontos altos sobre ele. Vou fazer duas correntinhas, pulo apenas um ponto alto e no segundo ponto alto eu coloco dois pontos altos sobre ele. E a gente vai ficar com seis vezinhos igual nessa curva aqui, tá bom, pessoal? Então, eu faço uma, duas correntinhas, pulo apenas um ponto alto de base e no segundo ponto alto eu vou colocar dois pontos altos sobre ele. Vou fazer uma, duas correntinhas, pulo apenas um ponto alto de base e no segundo ponto alto eu coloco dois pontos altos. Faço uma, duas correntinhas, pulo apenas um ponto alto de base e no segundo ponto alto eu vou colocar aqui dois pontos altos sobre ele. Vamos lá contar para ver se a gente ficou com seis pontos altos, tá? Com seis vezinhos de aumento igual na outra lateral. Importante contar, porque se vocês não contarem, às vezes pode acontecer algum erro para quem é mais iniciante. Já aconteceu comigo de eu fazer só cinco pontos altos. É super normal, gente. Por isso que eu friso bem para contar, para não acontecer isso que já aconteceu comigo, tá? Então, vamos lá. Seis vezinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis vezinhos, tá bom, pessoal? É importante isso. Então, vamos lá. E perceba que sobrou apenas um ponto alto aqui, né? Que foi aquele ponto alto que a gente fechou com um ponto baixíssimo aqui. Então, a gente vai subir aqui. Vamos fazer duas correntinhas. E eu tenho o um ponto baixo, e dentro dessa uma correntinha aqui, fecho com ponto baixíssimo dentro dela. Ficando dessa forma aqui o nosso trabalho. Olha que lindo que ficou. A parte mais difícil já foi. Agora vai ser carreiras de repetição, tá bom, pessoal? Essa parte aqui que eu acho a mais difícil, porque é onde vai dominar, né, o desenho do nosso trabalho. Se der alguma coisinha errada, vai ficar feio mais pra frente, né? Então, essa parte que eu considero aqui que exige mais atenção. Agora vai ser super tranquilo. Vamos lá. Eu vou fazer uma, duas correntinhas. Aqui já subi o primeiro ponto alto. E vou fazer mais uma, duas correntinhas de separação, tá? Então, eu fiquei com quatro correntinhas aqui. Vou laçar minha agulha, vou pular esses dois pontos altos que eu tenho aqui na minha frente. E vou vir no terceiro ponto alto, que é o nosso último ponto alto do nosso bloquinho de quatro pontos altos. Então, dentro dele aqui, eu coloco já um ponto alto. Eu tenho essas duas correntinhas, né? Então, dentro dessas duas correntinhas, eu vou colocar dois pontos altos sobre dentro do espacinho, tá? E dentro desse primeiro ponto alto aqui, eu coloco um ponto alto. Então, aqui a gente completou nosso primeiro quatro, nossa sequência de quatro pontos altos. Vou fazer uma, duas correntinhas, vou pular os dois próximos pontos altos e eu vou trabalhar nesse último ponto alto aqui. Colocar um ponto alto aqui, dentro do espacinho de duas correntinhas, eu coloco dois pontos altos. E dentro desse próximo ponto alto, que eu coloco outro ponto alto, ó. Ficando dessa forma a nossa sequência, nosso desenho. Então, a gente vai fazer essa repetição por toda a nossa reta, ó. Pulo esses dois próximos pontos altos, e no terceiro ponto alto, que é o último, eu coloco um ponto alto. Quando eu vejo o espacinho de duas correntinhas, eu sei que eu tenho que colocar nesse espacinho dois pontos altos,
equivalente a essas duas correntinhas. E dentro desse próximo ponto alto, eu coloco dentro dele, na cabecinha dele aqui, eu coloco um ponto alto, completando assim a nossa sequência de quatro pontos altos. Vou repetir dessa forma até chegar aqui nesse último, antes de nós entrar na curva, tá bom, pessoal? Vou adiantar a carreira e volto com vocês. Voltei aqui, pessoal, trabalhei os meus bloquinhos aqui de quatro pontos altos aqui no último. Fiz aqui, ó, fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete bloquinhos, tá? Agora, gente, eu tenho aqui meus últimos três pontos altos antes de entrar na nossa curva, né? Na nossa curva aqui. Então, quando a gente sempre vai ser intercalado. Em uma carreira, nessa carreira que nós iniciamos, a gente fez quatro pontos altos. Nessa carreira, a gente vai colocar apenas um ponto alto para completar o nosso desenho. E na próxima, a gente vai fazer quatro pontos altos. Sempre vai ser intercalado. Mas aqui, ó, eu vou fazer com vocês para vocês verem na prática como que vai ser. Então, eu vou laçar minha agulha, vou pular esses dois pontos altos. No terceiro ponto alto, que é o último ponto alto antes da nossa curva, eu coloco um ponto alto aqui. Agora, gente, nós temos as duas correntinhas e o nosso Vzinho de aumento aqui, né? Então, aqui, gente, eu vou fazer uma, duas correntinhas, vou laçar a minha agulha e nesse primeiro ponto alto do nosso Vzinho aqui, eu vou colocar um ponto alto. Dessa maneira. E a gente sempre vai fazer aumentos. E os nossos aumentos sempre vai ser no último ponto alto de cada um desses seis Vzinhos aqui. Então, esse é o meu último ponto alto, eu vou colocar dois pontos altos sobre ele. E aqui, perceba, cada carreira sempre vai aumentando um. A gente começou com dois e agora a gente está com três. Depois, na próxima carreira, vai ser quatro, cinco, seis, assim por diante. E sempre vai ser duas correntinhas para passar para o próximo bloquinho dos nossos seis. Então, no primeiro ponto alto, eu coloco um ponto alto sozinho. E no segundo ponto alto, eu vou colocar dois pontos altos, porque é o meu último ponto alto. E eu sei que eu tenho que pôr aumento aqui. Vou fazer uma, duas correntinhas. Vou trabalhar um ponto alto sobre esse ponto alto. E dois pontos altos sobre o nosso segundo o ponto alto, né? Que é o último. Fazendo, completando aqui os nossos três pontos altos. Vou fazer duas correntinhas. Vou trabalhar um ponto alto no primeiro ponto alto. E no último ponto alto, eu coloco dois pontos altos. Então, cada um desses bloquinhos de seis, a gente vai ficar com três pontos altos agora, separados por duas correntinhas, sempre. Colocando sempre o aumento no último ponto alto dos nossos seis. E para passar para cada um deles, a gente coloca duas correntinhas de separação. Tô adiantando aqui, que eu acho que já deu para entender a sequência. Ó, ficou dessa maneira, ó. A gente ficou com seis bloquinhos de três pontos altos, separado por duas correntinhas, ó. Dessa maneira. Agora, a gente vai entrar na nossa reta, que vai ser exatamente igual que a gente acabou de fazer aqui. Só vou fazer um pouquinho com vocês, para vocês verem como que a gente faz para iniciar, né, a próxima reta. Eu faço uma, duas correntinhas. Eu pulo essas duas correntinhas que nós temos aqui e venho nesse primeiro ponto alto e eu coloco um ponto alto sobre ele aqui. Vou fazer uma, duas correntinhas. Vou laçar a minha agulha e vou começar a minha sequência. Pulo dois pontos altos, no terceiro eu coloco um ponto alto. Dentro do espacinho de duas correntinhas, coloco dois pontos altos. E dentro do próximo ponto alto, um ponto alto. Faço uma, duas correntinhas, pulo dois pontos altos. E no último ponto alto dos nossos que nós temos aqui, eu coloco um ponto alto. Quando eu vejo as duas correntinhas, eu sei que eu tenho que colocar dois pontos altos sobre ela. E no último ponto alto, eu coloco um ponto alto. Então, essa vai ser a nossa sequência dessa carreira. Perceba que agora a gente ficou, para passar para a curva, a gente ficou com apenas um ponto alto aqui. Ó, vai ser uma sequência. Na próxima carreira, a gente vai ficar com quatro pontos altos. Enfim, gente, eu vou adiantar minha carreira. Vai ser uma repetição aqui. O que a gente acabou de fazer aqui, a gente vai fazer aqui. Volto com vocês para a gente fechar a carreira e dar início na próxima, tá bom? Adiantei minha carreira, ficou dessa forma aqui. Ó. Agora eu fiz os meus últimos três pontos altos aqui. E agora a gente vai fechar a carreira aqui. Vou fazer uma, duas correntinhas. Eu vou contar de trás para frente aqui na primeira. E na segunda correntinha, introduzo a agulha dentro dela aqui. Fecho com um ponto baixíssimo a nossa carreira. Então, aqui tá fechada a nossa, ó, primeira, segunda, terceira, nossa quarta carreira. Agora, eu vou subir aqui uma, duas correntinhas apenas. Que equivale ao nosso ponto alto. Porque, gente, como eu expliquei para vocês, agora para iniciar a nossa reta, antes de iniciar a curva, a gente vai ficar com quatro pontos altos. Então, a gente coloca apenas duas correntinhas aqui, que é equivalente ao ponto alto.
Vou laçar minha agulha dentro dessas duas correntinhas que a gente tem aqui no espacinho dela. Coloco dois pontos altos aqui. E dentro desse primeiro ponto alto, já coloco um ponto alto aqui. Perceba que a gente agora vai ficar com... Ó, a gente iniciou com quatro pontos altos. De repente, a gente fez duas correntinhas e um ponto alto. E agora, a gente voltou a fazer os quatro pontos altos aqui. E eu vou fazer duas correntinhas. Vou pular os próximos dois pontos altos. No último ponto alto, eu coloco um ponto alto dentro do espacinho de duas correntinhas. Já coloco dois pontos altos sobre ele. E nesse primeiro ponto alto que a gente tem aqui na frente, já coloco um ponto alto. E faço duas correntinhas e vou trabalhar minha sequência aqui, pulando os dois próximos pontos altos e fazer meus quatro pontos altos. E já perceba que aqui a reta é uma repetição, né, gente? Não vai, a reta aqui nunca muda. O que vai mudar sempre aqui é quando a gente vai entrar para a curva, né? Então, aqui eu volto com vocês pra gente fazer esse último bloquinho juntos, tá bom? Voltei aqui pra gente fazer o último bloquinho juntos. Então, eu fiz os meus quatro pontos altos e duas correntinhas aqui. Vou pular esses dois próximos pontos altos e dentro desse último ponto alto aqui, eu coloco um ponto alto. Dentro do espacinho de duas correntinhas, eu coloco dois pontos altos. E dentro desse ponto alto que a gente tem sozinho aqui, ó, eu coloco um ponto alto sobre ele. Perceba agora a nossa sequência, já deu para entender bem legal aqui, né, gente? A gente inicia com quatro pontos altos, depois faz um ponto alto sozinho. Agora a gente fez quatro pontos altos. Na próxima carreira, a gente vai repetir essa carreira que a gente fez aqui. E vamos ficar apenas com um ponto alto aqui antes de entrar na curva. Então, eu faço uma, duas correntinhas, laço a minha agulha, venho nesse primeiro ponto alto e coloco um ponto alto. Que a gente já tá no nosso primeiro bloquinho dos nossos seis da curva. No ponto alto do meio, né? No segundo ponto alto, eu coloco um ponto alto. E quando a gente vê o último ponto alto, a gente sabe que tá na hora de colocar dois pontos altos aqui para fazer o nosso aumento da nossa curva. Então, agora a gente vai ficar com quatro pontos altos. Para passar pro próximo bloquinho, eu faço duas correntinhas. Laço a minha agulha e vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto. E quando chegar no último ponto alto aqui do nosso bloquinho de três, que é esse aqui, eu coloco dois pontos altos sobre ele. Faço uma, duas correntinhas e vou trabalhar com cada um desses seis bloquinhos, né? Essa maneira aqui, sempre a gente, em todas as carreiras, a gente não pode esquecer de colocar, né, o aumento nos últimos pontos altos aqui. Então, no caso agora, na próxima carreira, a gente vai colocar o aumento aqui nesse último ponto alto aqui, que é o 1, 2, 3, no quarto ponto alto, né? A gente coloca dois pontos altos, que daí nós vamos ficar com cinco pontos altos. Vou adiantar minha carreira, gente. Venho com vocês aqui pra gente fazer essa curva, pra iniciar a reta juntos aqui, ó. Só vou fazer essas três aqui e já venho com vocês. Adiantei minha curva aqui, tá? A gente ficou com um, dois, três, quatro, cinco, seis bloquinhos. Agora, nos seis bloquinhos, a gente está com quatro pontos altos, tá? Separado por duas correntinhas. Então, aqui pra gente iniciar a nossa reta, a gente faz duas correntinhas. Vem nesse primeiro ponto alto que a gente tem sozinho aqui. Então, dentro dele, a gente já coloca um ponto alto. Dentro dessas duas correntinhas, no espacinho dela, eu já coloco dois pontos altos aqui para completar a sequência dos quatro. E dentro desse primeiro ponto alto que a gente tem aqui na frente, eu coloco um ponto alto. Faço duas correntinhas, pulo os dois próximos pontos altos e no último ponto alto, eu coloco um ponto alto sobre ele. Dentro do espacinho de duas correntinhas, coloco dois pontos altos. E dentro desse primeiro próximo ponto alto que a gente tem aqui na frente, já coloco um ponto alto. Já tá aqui feita a nossa sequência. Gente, vou adiantar minha carreira, volto com vocês pra gente fechar a carreira juntos aqui. E dar início na próxima carreira, tá? Adiantei minha carreira, fiz aqui minha curva exatamente igual como a gente fez aqui, tá bom, pessoal? Não, eu adiantei, né? Porque realmente é uma repetição. Se ficou com dúvida, volta a carreira, volta um pouquinho o vídeo, no caso, né? Para fazer essa curva aqui que é exatamente igual, tá? Então, aqui, gente, não se esqueça de se inscrever no canal. Se você está me acompanhando até agora, por favor, gente, se inscreva aqui no canal para me ajudar o canal a crescer aqui, incentivar eu postar sempre, tá postando vídeo, prometo que eu vou trazer tudo do crochê para vocês aqui. Então, eu fiz duas correntinhas, né? E a gente vai fechar a carreira. Fecha aqui nessa segunda correntinha com ponto baixíssimo. Agora, gente, a gente vai introduzir aqui, ó, contando, né, no nosso, a partir dos nossos bloquinhos aqui, ó, vou contar, começar a contar a carreira aqui nos nossos bloquinhos, ó. A gente fez uma, duas, três carreiras com os nossos bloquinhos de quatro pontos altos, tá? Não tô contando a base aqui, que é só de pontos altos, somente aqui, tá? Então, a gente fez uma, duas, três. A gente vai fazer a quarta carreira. A quarta carreira nada mais é que a repetição dessa carreira aqui, é o que a gente faz,
de ponto alto sozinho. A gente vai fazer essa carreira aqui. A diferença é que agora na curva a gente está com mais pontos altos, né? Porque a gente nessa próxima carreira a gente vai ficar com 5 pontos altos em cada um desses bloquinhos que a gente tem aqui, tá? Então, para iniciar a curva, né? Como a gente vai iniciar fazendo os pontos altos aqui, que é só o ponto alto sozinho, a gente inicia quando é essa repetição, a gente não faz faz duas correntinhas. Que equivale ao ponto alto, né? Esse ponto alto aqui. E eu vou fazer mais duas correntinhas, que equivale às duas correntinhas de separação. Eu pulo esses dois pontos altos que a gente tem aqui na frente. E no último ponto alto, que é o terceiro que a gente está contando aqui, a gente coloca um ponto alto sobre ele. Vou vir dentro desse espacinho de duas correntinhas e já coloco dois pontos altos. E dentro desse próximo ponto alto, um ponto alto. Faço duas correntinhas e vou repetir minha sequência de 4 pontos altos separado por duas correntinhas. Volto com vocês aqui para me mostrar mais uma vez como que a gente vai fazer para iniciar a curva, tá? Para não ficar com dúvida. Fiz aqui minha sequência, a gente ficou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bloquinhos, tá? Então agora a gente me sobrou os 3 pontos altos aqui. Então a gente vai fazer aqui duas correntinhas. Vou pular esses dois próximos pontos altos e vou vir nesse último ponto alto e vou fazer um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas para dar início à nossa curva. A curva é ponto alto sobre ponto alto, e em cada um nos últimos pontos altos a gente duplica. Então eu faço no primeiro ponto alto um ponto alto, no segundo ponto alto um ponto alto, no terceiro outro ponto alto e tenho o meu último ponto alto. Quando eu chego no último ponto alto, eu sei que está na hora de duplicar. Então eu vou colocar dois pontos altos aqui. E completando aqui 5 pontos altos nesse bloquinho. Vou fazer duas correntinhas, vou pular essas duas correntinhas e vou vir no próximo ponto alto. Vou colocar ponto alto sobre ponto alto. Quando eu chego no último ponto alto, eu duplico. Coloco dois pontos altos aqui. Então, a gente vai trabalhar dessa forma por toda a nossa curva aqui. Em cada um desses, uma, duas, três, quatro, cinco, desses 6 bloquinhos, a gente vai ficar agora com 5 pontos altos aqui separado por duas correntinhas. Para iniciar a curva, para iniciar a nossa reta, no caso, né? A gente vai colocar, fazer duas correntinhas, colocar um ponto alto nesse primeiro ponto alto, faz duas correntinhas e começa a sequência de 4 pontos altos. Gente, aqui, gente, já é uma repetição, correto? A gente fez uma, duas, três, quatro. Então, eu volto com vocês para a gente fechar a carreira aqui. E a gente vai iniciar também a próxima carreira, que vai ser a última carreira no cru. Tá? A gente vai ficar com 5 bloquinhos aqui, uma, duas, três, quatro, com 5 carreiras de bloquinhos. Então eu volto com vocês para fechar aqui e dar início na próxima. Voltei aqui para a gente fechar a nossa quarta carreira de bloquinhos, ó, uma, duas, três, a quarta, tá? Então aqui a gente vai vir, vou contar uma, duas na segunda correntinha, né? Fecho com ponto baixíssimo. E agora a gente vai dar início nessa carreira de bloquinhos aqui, tá? Então, na carreira anterior vai ser essa repetição. Então, aqui eu vou subir apenas duas correntinhas, tá? Porque agora a gente vai trabalhar 4 pontos altos antes de entrar na curva e de sair também. Então, eu laço minha agulha dentro desse espacinho de duas correntinhas, coloco dois pontos altos e dentro do espaço do próximo ponto alto, coloco um ponto alto, duas correntinhas e vou trabalhar minha sequência aqui de 4 pontos altos. Então, a gente vai trabalhar dessa forma por toda a nossa curva. Quando chegar antes de entrar na nossa curva, que nós temos um ponto alto sozinho aqui, a gente vai fazer exatamente igual como a gente fez na carreira anterior. Colocar 4 pontos altos aqui e dar início aos nossos bloquinhos aqui da nossa curva. Porém, né, a gente não pode esquecer que agora a gente sempre vai colocar os aumentos de cada um desses 6 bloquinhos, sempre separado por duas correntinhas, né? Quando sempre chego no último ponto alto, eu tenho que lembrar de colocar dois pontos altos aqui. Então, a gente ficou com um, dois, três, quatro, cinco pontos altos nessa carreira. Nessa carreira que a gente vai fazer agora, a gente vai ficar com cada um desses bloquinhos 6 pontos altos, tá bom? Então, eu vou adiantar essa carreira, vou voltar com vocês aqui para a gente fechar a carreira e mostrar para vocês como dar início na próxima cor. Porque agora a gente já vai arrematar e, né, e dar início a essa cor aqui linda, né? Que é o nosso marrom aqui, tá? Então, já venho com vocês aqui pra gente dar seguimento. Voltei aqui, pessoal, pra gente fechar a carreira e fazer o troca, né, das cores. Então, eu fiz aqui, né, os meus aumentos na curva. Tô com 6 pontos altos agora, tá? Fiz duas correntinhas, uma, duas correntinhas. Gente, eu faço dessa maneira. Feitas essas duas correntinhas, eu não vou fechar com ponto baixíssimo, tá?
Eu vou cortar aqui com sobrando uns 5 dedos, um pau. E eu vou puxar, ó. Fiz essas duas correntinhas, eu vou puxar essa laçadinha, ó. E agora a gente vai fechar a nossa carreira manualmente aqui, né? Pra ficar um acabamento mais legal. Eu vou vir dentro desse ponto, da cabeça. Não vou trabalhar nessas duas correntinhas que a gente subiu. Eu vou vir nesse próximo ponto alto que a gente tem aqui, ó. Vou pegar essas duas alcinhas do ponto alto seguinte aqui. E vou puxar esse fio que a gente acabou de cortar por dentro aqui, ó. Dessas duas correntinhas, dessas duas alcinhas do ponto alto. Dessa maneira. Aí eu vou vir com a minha agulha. Dentro do espacinho de uma dessa uma correntinha que a gente fez aqui, ó. Por dentro aqui, ó. Introduzo a minha agulha por baixo. E vou pegar essa pontinha e vou puxar essa pontinha por dentro dessa uma correntinha aqui, ó. E, pra finalizar, né? Eu tenho essas duas correntinhas aqui, ó. Que equivale ao nosso ponto alto que a gente não trabalhou sobre ele. Eu vou pegar na alcinha de trás dessa correntinha que a gente tem na pontinha aqui. Introduzo a minha agulha por trás. E vou pegar essa pontinha e vou puxar essa pontinha por dentro dessa uma correntinha aqui, ó. Aí você dá uma puxadinha, né? Aí dá uma. Pra ficar tudo nos conformes aqui, né? Tudo no mesmo proporcional. E olha como que fica legal. Aí aqui pra gente prender, né? Porque ela tá solta. Como eu faço? O jeitinho que eu encontrei que eu acho legal. Eu vou desfiar minha agulha aqui, ó. Vou desfiar minha agulha, não. Desfiar meu fio, né? Em três aqui. Três alcinhas, três fiozinhos para cada lado. Dessa maneira aqui. Desfiada aqui, a gente vai pegar a alcinha que a gente. Uma alcinha que a gente tem aqui, ó. Do ponto alto, qualquer alcinha próxima que vocês verem. Que esteja bem pertinho da onde a gente puxou. E aqui eu vou puxar e fazer um nozinho, ó. Primeiro nozinho a gente não aperta muito, o segundo a gente dá mais uma apertadinha a mais. Aí a gente vai vir aqui, eu vou vir dentro dessas alcinhas aqui, eu vou esconder essa pontinha dentro de algumas alcinhas aqui. Então, pega essas duas pontinhas e passa aqui. Aí é só cortar essa pontinha que sobrou, ela tá bem presa. Se quiser colocar um pinho de cola, pode colocar também. Ficando dessa forma aqui o nosso trabalho. Olha aí. Tá certo, então? Aí a gente vai vir agora com a cor caramela, tá? Então, a gente vai trabalhar 5 carreiras de bloquinhos na cor de caramela. Eu vou iniciar com vocês aqui. Pra iniciar a próxima cor, como eu faço aqui, pessoal. Eu vou laçar pegar sem laçada nenhuma e vou laçar minha agulha 2 vezes, ó. Eu não faço nozinho inicial, eu só laço 2 vezes. Pego esse meu dedo aqui e seguro essas duas laçadinhas para não soltar. E eu vou vir nesse ponto que a gente acabou de finalizar ele aqui, ó, dentro dessa uma correntinha. Introduzo a minha agulha aqui dentro dela. E vou puxar uma laçada aqui. E aqui eu vou puxar de dois em dois, fazendo um ponto alto falso aqui, ó. Puxo dois e puxo dois. E agora eu vou fazer mais 2 correntinhas de separação. Uma, duas. Por quê? Porque nós estamos fazendo essa carreira aqui, ó. Como a gente finalizou com 4 pontos altos, agora a gente vai fazer essa carreira que é um ponto alto sozinho, né? Então, eu laço a minha agulha, pulo esses 2 próximos pontos altos e vou fazer um ponto alto no último. E vou fazer minha sequência aqui de 4 pontos altos, fazendo aqui a minha repetição. Gente, queria só focar como eu faço para iniciar. Então, a gente vai trabalhar aqui a nossa sequência de 4 pontos altos separados por 2 correntinhas. Na curva, a gente vai trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Quando chegar no último ponto alto deles, de cada um desses 6, a gente coloca 2 pontos altos, tá? E vai ser uma repetição do que a gente estava fazendo aqui, tá? Não vai ter diferença alguma. A única diferença é que agora trocamos de cor, tá? Então, daí pra gente fechar aqui, eu vou contar no ponto baixo dentro dessa uma correntinha. Eu fecho com um ponto baixíssimo e dou início à próxima. A gente vai trabalhar mais 5 carreiras dessa forma aqui, ó. Deixa eu colocar o lado certo aqui pra vocês verem. Ó. A gente vai trabalhar uma, duas, três, quatro, 5 carreiras. E veja bem que ele é bem.
É uma repetição, olha aqui. É uma repetição. A gente trabalhou 5 no cru e vamos trabalhar 5 no marrom. Exatamente igual, só não esquecer, né, de fazer os aumentos aqui em cada um desses 6 bloquinhos. Olha a perfeição que fica. Então, eu vou fazer minha sequência aqui, gente. Minhas 5 carreiras na cor caramelo e volto com vocês pra gente fechar, arrematar e daí dar início na próxima cor, tá bom? Eu vou fazer mais 5 carreiras de repetição, tá? A gente ficou com 5 no cru e agora a gente vai ficar com 5 no caramelo, exatamente igual, tá? Adiantei minha carreira aqui, gente. Então a gente ficou aqui com 5 carreiras no cru e 5 carreiras no caramelo de bloquinhos. Uma, duas, três, quatro, cinco, tá? A gente foi respeitando os aumentos e ficamos dessa forma. A gente tá aqui, ó, nessa, em cada um desses bloquinhos a gente tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 pontos altos em cada um deles, tá bom? Então aqui eu fiz o meu aumento e duas correntinhas e já cortei o fio, puxei a laçada. Eu vou vir aqui, ó, uma, duas, na terceira correntinha, contando de baixo para cima, e vou pegar nessas duas alcinhas que eu tenho aqui da correntinha. E vou introduzir minha agulha dentro dela. Eu vou pegar essa pontinha que a gente cortou o fio, e eu vou puxar essa alcinha por dentro dessas duas, dessa correntinha aqui. Pega assim e puxa aqui. Cuidado só para não descer o fio aqui. Puxei, ficando dessa forma. Eu vou usar minha agulha e vou introduzir minha agulha dentro dessa uma correntinha que a gente puxou aqui, ó, que a gente fez por último. E agora eu vou pegar essa pontinha e vou puxar por dentro dessa uma correntinha aqui, na alcinha dela. Dessa forma aqui. E agora eu venho aqui, ó, uma, duas, nessa segunda correntinha, só na alcinha de trás aqui dela. E pego essa pontinha para puxar aqui para trás para a gente conseguir arrematar. Nosso trabalho fica dessa forma. Aí aqui a gente vai fazer exatamente igual. A gente desfia em dois e faz um nozinho, né? Numa alcinha, que desfia o trabalho em dois. Pega uma alcinha que a gente tem próximo aqui da agulha. Dá pra gente pegar uma alcinha aqui que fica pro lado do avesso. Eu pego uma dessas lados da alcinha que a gente desfiou, né? E puxa, e a gente vai fazer dois nozinhos aqui. Primeiro a gente não aperta, o segundo a gente aperta mais fortinho. E aqui a gente vai esconder essa pontinha entre algumas alcinhas. Eu vou esconder o meu e já volto com vocês. Voltei aqui, já arrematei as pontinhas que tinha aqui. Estamos ficando dessa forma. Agora a gente vai entrar com a cor marrom. Deixa eu pegar aqui ela. E aqui, gente, a gente vai fazer uma carreira. Essa carreira é só pontos altos, tá bom? Porque a gente já está finalizando nosso trabalho, vamos fazer o bico. Então, essa carreira vai ser somente de pontos altos, não vai ter nenhuma correntinha de separação. Então, aqui eu venho, laço a minha agulha duas vezes nessa carreira, nesse fio marrom, né? Uso esse dedo para segurar, para não soltar a minha laçada. E eu venho dentro dessa correntinha aqui, dessa segunda correntinha que a gente acabou de finalizar. Pego aqui o fio, puxo uma laçadinha dentro dela, puxo duas e puxo duas aqui para fazer um ponto alto falso aqui, né? Agora eu vou vir, vou laçar minha agulha. Tenho essas duas correntinhas, então eu vou colocar dentro do espacinho dois pontos altos, que equivale a essas duas correntinhas. Dentro desses quatro pontos altos seguintes, eu vou colocar um ponto alto sobre cada um desses pontos altos. Vamos fazer aqui quatro pontos altos um em seguida do outro, né? E quando eu vejo esse espacinho de duas correntinhas, eu coloco dois pontos altos, equivalente às duas correntinhas. Então, essa vai ser a nossa forma de trabalhar a nossa reta. Ponto alto sobre ponto alto nos quatro, e dentro desses espacinhos de duas correntinhas, a gente coloca dois pontos altos. Volto com vocês nessa pontinha aqui, pra gente fazer essa primeira parte com vocês, tá? Só um momento. Voltei aqui, pessoal. Vou trabalhar esse cantinho aqui com vocês, onde nós temos duas correntinhas, eu coloco dois pontos altos. Um, dois. Em cima desse ponto alto, eu coloco um ponto alto. Dentro desse espacinho de duas correntinhas, eu coloco dois pontos altos. E agora a gente vai iniciar a nossa curva.
A curva, gente, a gente vai trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Vamos continuar fazendo o aumento em cada um desses seis bloquinhos. A gente coloca dois pontos altos nos últimos pontos, porém, a gente não vai fazer mais essas duas correntinhas. Então, dentro desses espacinhos de duas correntinhas, a gente vai fazer como a gente fez na reta, colocamos dois pontos altos dentro dela. Então, aqui nesse primeiro ponto alto, eu coloco um ponto alto, no próximo ponto alto, um ponto alto, e vou trabalhando ponto alto aqui, vou fazer um pouquinho mais rápido, tá bom? Porque aqui não tem segredo, é só ponto alto sobre ponto alto. Então, vou fazendo aqui, fazendo bem rapidinho, pra não precisar cortar o vídeo aqui. Então, feito aqui, ó, os meus pontos altos, cheguei no meu último ponto alto aqui. Então, aqui nesse último ponto alto, eu mantenho o meu aumento, coloco dois pontos altos. Nesse espacinho de duas correntinhas, eu vou colocar dois pontos altos dentro do espacinho. Um, dois. E agora, eu vou manter a sequência, fazer ponto alto sobre ponto alto. Aonde estiver onde, ponto alto, a gente coloca ponto alto. No último ponto alto, a gente faz como a gente acabou de fazer aqui, coloca dois pontos altos. E nos espacinhos, dois pontos altos também. Então, essa carreira vai ser inteira de ponto alto, mantendo os aumentos. E aonde tem as duas correntinhas, dentro do espacinho dela, a gente coloca dois pontos altos, correto? Volto com vocês pra gente fechar a carreira e também já rematar o fio, porque daí a gente entra com a cor cru, né? Pra gente fazer aqui, ó, esse bico maravilhoso, tá bom, pessoal? Então, vamos lá dar seguimento nessa carreira de pontos altos. Voltando aqui pra fechar com vocês, então, fiz os meus dois pontos altos dentro dessas duas correntinhas, e agora aqui tem o próximo ponto alto, né, que já tá feito aqui sobre esse ponto alto sequente aqui. Então, aqui a gente vai cortar distância de um palmo. E eu vou puxar direto esse ponto alto, porque a gente vai completar. Aqui tem essa alcinha que fica meio soltinha aqui, gente, da que a gente fez o ponto alto, você pode soltar essa alcinha aqui, desse ponto alto falso, que daí fica como um ponto alto e uma correntinha bem certinho. Correto? Então, eu vou pegar essa pontinha aqui e eu vou vir nesse ponto alto que a gente tem sequente aqui. Não nesse ponto alto falso que a gente fez. No ponto alto seguinte aqui. Pego essas duas alcinhas, introduzo a minha agulha dentro das duas alcinhas de frente para trás. E eu vou pegar essa pontinha e vou puxar essa pontinha por dentro dessas duas alcinhas do ponto alto. Aí, eu vou pegar minha agulha, vou vir nesse ponto alto que a gente acabou de fazer aqui. Eu vou pegar essas duas alcinhas aqui, ó, do ponto alto. Deixa eu só aproximar aqui a câmera, que eu acho que vai ficar melhor. Pegar essa alcinha aqui, ó, pra nós completar, ó. Pegar essas duas alcinhas que a gente tem do ponto alto aqui. E aqui eu vou puxar essa pontinha por dentro dessas duas alcinhas. Aí, pra terminar, porque eu preciso puxar essa alcinha lá pra trás, eu vou vir nessa uma correntinha que a gente iniciou aqui, ó, que equivale a uma correntinha, né? Que é o ponto alto falso, pegando a alcinha de trás dela aqui, ó, do ponto alto falso, e vou puxar essa alcinha por dentro aqui, ó, é, pra trazer aqui pra trás essa alcinha, no caso. E aqui já tá completa a nossa carreira, você dá uma puxadinha, né, dá uma regulada, pra ficar tudo proporcional. E agora aqui, a gente vai fazer o arremate como de costume. Aqui eu tenho essas duas pontinhas do marrom. Aqui, a gente pode usar fazer essas duas pontinhas aqui, ó, e fazer um nozinho aqui nelas, ó. Faz um, faz mais um. E esconde essas pontinhas entre alguns fios pra arrematar, tá bom? Eu vou esconder aqui e já volto com vocês. Agora, vamos dar início ao nosso bico de acabamento, tá? Então, aqui eu vou laçar minha agulha uma vez só. E vou segurar aqui minha agulha. E eu venho aqui em qualquer ponto baixo, ó. Pode ser nesse próximo aqui, ó, que a gente arrematou um depois. E puxo uma laçadinha dentro dele e faço um ponto baixo. Falso. Aí, eu vou vir aqui, ó. Essa pontinha, eu já vou arrematá-la, tá? Então, eu já trago ela aqui pra trás pra mim arrematando ela. Então, aqui eu vou fazer mais seis pontos altos. Com esse primeiro é sete, tá? Vamos ficar no total de 7. E essa pontinha dessa... Eu tô trabalhando os pontos baixos, já arrematando ela. Então, aqui eu já fiz 4 pontos baixos. 5. 6. E o 7. Agora, eu vou fazer 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Vou pular 5 pontos altos de base e no sexto eu vou voltar a fazer a sequência de 6 pontos baixos. Então, eu vou pular 1, 2, 3, 4, 5 e no sexto ponto alto, né? Eu vou introduzir a agulha aqui e faço um ponto baixo. Vou fazer o segundo até completar 7 pontos baixos. Nossa sequência sempre vai ser com 7 pontos baixos. Então, vou completar aqui os 7 pontos baixos. Já tenho 3, 4, 5, 6 e o sétimo. E agora eu vou fazer a sequência novamente da minha argolinha aqui. Vou fazer 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E vou pular 5 pontos altos. E no sexto eu começo a minha sequência novamente de 7 pontos baixos. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No sexto ponto alto, eu introduzo a minha agulha e já faço um ponto baixo. E vou repetir que toda essa sequência, eu vou fazer os 7 pontos baixos, 6 correntinhas, e no sexto ponto alto eu começo a fazer de novamente os 7 pontos baixos. E a gente vai ficando com essas argolinhas aqui. Vamos fazer nessa forma, na reta, na curva também vai ser a mesma contagem, não vai ter diferença alguma, tá bom? Volto com vocês pra gente fazer o fechamento, tá? Porque aqui talvez tenha que fazer algum tipo de adaptação, porque a gente precisa fechar com uma argolinha, tá bom, pessoal? Volto com o T aqui pra gente fechar a carreira. Aqui, gente, eu fiz 7 pontos altos e por incrível que pareça vai bater bem certinho, ó. Vai sobrar 1, 2, 3, 4, 5 e no sexto dá bem certinho aqui. Caso de vocês não deu certo alguma coisa que aconteceu, não tem problema. Ficou, tipo assim, um a menos aqui, pode fazer uma adaptação que não vai ter problema nenhum, tá bom, pessoal? Faça a adaptação que vocês acharem melhor aí, não se apegue a isso, tá? 3, 4, 5, 6 correntinhas. E eu venho dentro desse primeiro ponto baixo, introduzo minha agulha e faço um ponto baixíssimo. Eu vou esticar a minha laçada e vou puxar aqui no, na alcinha de trás, ó. No ponto baixo seguinte, eu introduzo a minha agulha e puxo aqui pela alcinha de trás. Essa laçada, volto na alcinha da frente do ponto baixo, introduzo a minha agulha aqui dentro dela, faço mais um ponto baixo. E vou completar aqui mais uma sequência aqui, que a gente vai ficar agora com 5 pontos baixos. Então, eu tô com 3, 4 e 5. E podem perceber que a gente não trabalha, não vamos trabalhar nem o primeiro e nem o último ponto baixo, tá? Eu vou laçar a minha agulha. Então, nesse último ponto baixo aqui, eu não fiz ponto baixo nele. Então, eu vou laçar a minha agulha e vou introduzir dentro do espacinho aqui, ó, dentro da argolinha que a gente fez de 6 correntinhas. E aqui eu já faço um ponto alto. E vou fazer aqui uma sequência dessa argolinha com 9 pontos altos no total, tá? Já fiz 3 aqui, vou fazer o 4, 5, 6, 7, 8 e o nono ponto alto. Agora, eu não vou trabalhar o primeiro ponto baixo que nós temos aqui. Eu venho, eu pulo ele e venho no segundo ponto baixo, introduzo a agulha e já fecho aqui com o ponto baixo. Fiz o primeiro e vou fazer uma sequência de 5. 3, 4, 5 pontos baixos. Não trabalho esse último ponto baixo aqui. Então, laço a minha agulha, venho dentro da próxima alcinha, já introduzo a minha agulha e faço um ponto alto. E aqui eu vou fazer novamente 9 pontos altos. Em todas as argolinhas que a gente fez 6 correntinhas, a gente vai colocar 9 pontos altos em cada uma delas, tá? Então aqui eu já fiz 5, 6, 7, 8 e 1. E agora a gente vai repetir a sequência de 5 pontos baixos aqui, pulando o primeiro e não trabalhando o último. Então, eu venho aqui, não pulo, não trabalho o ponto baixo aqui no primeiro, venho no segundo ponto baixo, fecho com ponto baixo e vou fazer a sequência de 5 pontos baixos, deixando o último por fazer. Então, essa vai ser a nossa sequência. Em cada uma dessas argolinhas que a gente tem aqui, a gente coloca os 9 pontos baixos, 9 pontos altos, perdão. E entre elas, né, a gente sempre vai ficar com 5 pontos baixos. Eu vou adiantar minha carreira e volto com vocês para fazer a aqui, pessoal, adiantei a minha carreira. Agora a gente vai fechar e dar início na próxima. Então, fiz aqui meus 9 pontos altos dentro da argola, né? E eu tenho esse ponto baixo que a gente iniciou a carreira. Eu vou vir dentro dele aqui, nas duas alcinhas, e eu fecho aqui nele com um ponto baixíssimo. Aqui, se eu só pegar ele aqui,
Fecha com ponto baixíssimo. Para dar início na próxima, eu vou iniciar da mesma maneira. Vou esticar um pouquinho a minha laçadinha. Vou vir no ponto baixo seguinte, que a gente tem logo aqui na frente, pegando só a alcinha de trás. E vou puxar essa laçada que a gente esticou aqui para trás dela. Agora, a gente vem na alcinha da frente com a alcinha de trás. E fecha aqui, né? Inicia aqui nossa carreira com um ponto baixo. Então, agora no meio, gente, a gente vai ficar com três pontos baixos entre os nossos leques aqui, nossos pontos altos, né? Então, no próximo ponto baixo, coloco outro ponto baixo, e no próximo ponto baixo, outro ponto baixo, completando nossos três pontos baixos. A gente não vai trabalhar nem o primeiro e nem o último, como a gente fez nessa carreira anterior. Aqui, gente, a gente vai trabalhar pegando por trás para fazer o relevo da nossa peça, do ponto alto. Porém, nós vamos trabalhar agora, não vamos fazer ponto alto, vamos fazer ponto alto duplo. O ponto alto duplo nada mais é que é laçar nossa agulha duas vezes. Aí, eu venho pegando por trás aqui, ó, do primeiro ponto alto que a gente tem dos nossos nove, ó. Eu pego ele por trás aqui, abraçando ele por trás. E aqui eu vou fazer o ponto alto duplo tirando de dois em dois. Tiro as duas primeiras alcinhas, tiro as duas próximas alcinhas e sobrou duas e arremato essas duas, fazendo assim o nosso ponto alto duplo. Vamos ter uma correntinha aqui de separação. Vou laçar minha agulha duas vezes para fazer o próximo ponto alto duplo nesse outro ponto alto que a gente tem aqui no segundo. Ó, abraçando ele por trás. E aqui eu vou fazer outro ponto alto duplo. Faço uma correntinha de separação, laço a minha agulha duas vezes e vou fazer outro ponto alto duplo no ponto alto seguinte, no mesmo procedimento, pegando por trás. Por que que a gente pega por trás? Para fazer esse relevinho aqui, ó, que fica um charme na nossa peça. Faço sempre uma correntinha de separação, então eu vou ficar aqui com nove pontos altos duplos, né, pego por trás, porque para cada um desses nove pontos altos que a gente fez na carreira anterior, eu faço um ponto alto duplo. Coloco sempre também uma correntinha de separação, ó. Faço uma corrente de separação, laço minha agulha duas vezes e venho no ponto alto seguinte aqui que a gente tem logo à frente e faço outro ponto alto duplo. Uma correntinha de separação, laço a minha agulha duas vezes, venho no próximo ponto alto que a gente tem aqui na frente e faço outro ponto alto duplo até me restar nenhum. Vou fazer nove pontos altos duplo aqui para cada um desses pontos altos que a gente tem aqui, sempre colocando uma correntinha de separação. Ó, cheguei no último aqui. No último, eu coloco outro ponto alto duplo. Aí, vocês podem ver que nós ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos altos duplos, sempre separando por uma correntinha. E pego por trás para fazer esse charme aqui na nossa peça. Olha como que ele fica bonitinho aqui, ó. Ele fica esse relevo que dá um charme na nossa peça. Agora, gente, a gente vai fazer aqui três pontos baixos aqui no meio. Então, pra vir aqui, eu não coloco nenhuma correntinha de separação. Vou pular o primeiro ponto baixo e venho no segundo ponto baixo direto e coloco um ponto baixo. No próximo ponto baixo, outro ponto baixo. E no próximo ponto baixo, outro ponto baixo. Completando aqui os nossos três pontos baixos que a gente fica no meio. Agora, eu vou fazer novamente essa repetição que a gente acabou de fazer. Nove pontos altos duplos separados por uma correntinha. Para começar, eu já vou laçar sem nenhuma correntinha de separação, tá? Eu laço a minha agulha duas vezes e já venho nesse primeiro ponto alto aqui que a gente tem, pego por trás aqui dele, ó, e vou fazer outro ponto alto duplo. Eu vou aproximar a minha câmera para mostrar para vocês como que eu abraço o ponto alto por trás, às vezes pode ficar com alguma dúvida. Ó, faço uma correntinha de separação, vou laçar a minha agulha duas vezes. O pego por trás, ó, é dessa maneira, ó. Eu venho com a agulha por trás do ponto alto, ó. E ele vai ficar aqui, ó. Dessa maneira. Aí, eu venho, puxo a laçadinha por trás dele. E faço aqui o ponto alto duplo. Faço uma correntinha de separação, vou pro próximo ponto alto que nós temos aqui na frente. Coloco outro ponto alto duplo e eu vou completar aqui, sempre fazendo uma correntinha de separação... Nove pontos altos duplos. Eu acho que já deu para entender bem a sequência. Eu vou fazer aqui um pouquinho mais rápido, só para mim fazer de volta a carreira de pontos baixos ali no meio, né? Entre os nossos leques aqui, nossos pontos altos. Para mostrar para vocês como que fazemos. Ó,
Então, já estou completando aqui os meus 9 pontos altos duplos separados por uma correntinha, pegando por trás para fazer o relevo da nossa peça. Até o último. Ó, pego por trás e ele faz esse relevo lindo da nossa peça. Aí, você vai contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos altos duplos separados por uma correntinha. E agora, é esse mesmo procedimento que a gente fez aqui no meio. Vamos colocar 3 pontos baixos. Para colocar os pontos baixos, eu não coloco nenhuma correntinha. Eu venho direto, pulo o primeiro ponto baixo, venho no segundo ponto baixo e coloco um ponto baixo, faço o segundo e faço o terceiro. Não, então, perceba que a gente não trabalha o primeiro e nem o último. Vou laçar minha agulha duas vezes e já vou começar a minha sequência de 9 pontos altos duplo separado por uma correntinha e vai ficando dessa forma o nosso trabalho. Então, eu acho, acredito que já deu para entender bem legal, né? É só uma repetição, realmente. A gente vai ficar com 9 pontos altos duplos separados por uma correntinha e no meio deles a gente fica com 3 pontos baixos. A gente não trabalha nem o primeiro e nem o último ponto baixo. Para começar e para finalizar, a gente não coloca a correntinha, né? Para fazer aqui esse nosso meio aqui dos pontos baixos. Tá bom? Então, pessoal, eu vou adiantar minha carreira, volto com vocês pra gente arrematar e dar início à nossa sequência na cor marrom, essa cor aqui novamente, e é a nossa última carreira também. Então, vamos lá adiantar a carreira, volto com vocês. Voltei aqui, pessoal, adiantei minha carreira de pontos altos duplos. Aqui, gente, eu fiz o meu último ponto alto duplo e eu vou cortar aí, distância de um palmo, mais ou menos, pra gente fazer o arremate dele, desse fio. Então, aqui eu fiz o meu ponto alto duplo, eu puxo a laçada e deixo ela soltinha aqui pra gente fechar ela com a agulha, tá? Então, eu tenho esse primeiro ponto baixo. Eu vou vir pegar, introduzir minha agulha no segundo ponto baixo, no caso, pegando as duas alcinhas aqui. Aí, agora eu pego essa pontinha que a gente acabou de cortar e uso minha agulha aqui pra puxar ela por dentro desse ponto baixo. Aí, agora eu vou vir aqui. Introduzir a minha agulha no meu ponto alto duplo aqui, ó, pegando essas duas alcinhas do ponto alto duplo, dessa maneira. E eu vou pegar usar minha agulha aqui e pegar essa pontinha e passar por dentro dessas duas alcinhas. Aqui, por baixo, gente, não é por cima, tá? Por baixo. Ó. E puxo aqui por dentro. Aí, agora, eu tenho esse ponto baixo que a gente ignorou ele. Eu venho aqui, ó, pego a alcinha de trás, só pra mim, desse ponto baixo que a gente ignorou aqui, ó. Pego, ó, peguei só a alcinha de trás aqui e pego essa pontinha e uso a minha agulha aqui pra puxar ela aqui pra trás aqui, ó. Completando aqui a nossa carreira. Aí, aqui, a gente vai desfiar e fazer o arremate, fazer um nozinho e esconder essa pontinha por alguns fios. Vou fazer e já volto com vocês pra dar isso na próxima cor. Feito o arremate, agora a gente vai entrar com a última carreira no marrom, fazendo a carreirinha de picô. Então, aqui, gente, a gente vai iniciar dessa maneira aqui. Sem nenhuma laçadinha, eu só vou puxar uma laçadinha, uma alcinha, né? E segurar com esse dedo aqui. E perceba que a gente tem os 3 pontos baixos. A gente vai vir no ponto baixo do meio. Puxa uma laçadinha aqui e faz um ponto baixo aqui, falso aqui. Dessa maneira, direto já. Agora, a gente vai começar a fazer o picô. Essa alcinha que a gente sobrou aqui na nossa agulha, eu vou puxar ela aqui pra cá pra mim fazendo os picô, já arrematando ela. Então, eu vou vir agora aqui, ó. Dentro dessa uma correntinha direto e faço um ponto baixo. Vou pegar essa alcinha e vou jogar aqui pra cima pra mim fazer agora eu vou fazer 3 correntinhas pra formar o picô, ó. Eu pego essa pontinha e trabalho já pra ir arrematando ela. Agora, o picô, eu volto aqui nessas duas alcinhas do ponto baixo e fecho aqui uma alcinha, eu fecho com um ponto baixo. Aí, essa pontinha que sobrou, a gente só arremata ela depois. Venho dentro dessa próxima uma correntinha do espacinho aqui, entre os pontos altos duplos, tem uma correntinha. Dentro do espacinho, eu coloco um ponto baixo. E vou fazer mais um picô. Deixa eu só cortar essa pontinha pra não atrapalhar a gente. Aí, eu fiz as 3 correntinhas. Venho dentro das duas alcinhas do ponto baixo aqui e fecho com um ponto baixo nosso picô. Venho no próximo espacinho de uma correntinha e já fecho com um ponto baixo aqui. E vou fazer o meu terceiro picô. Subo 3 correntinhas,
volto nas duas alcinhas do ponto baixo, puxo uma alcinha e faço um ponto baixo, venho no próximo espacinho de uma correntinha e puxo um ponto baixo. A gente ficou aqui, gente, com três picô. Agora vai ser o picô central, que ele vai ser um pouquinho mais correntinha para fazer um biquinho, né? Então, a gente vai fazer cinco correntinhas de vez três. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Volto nas duas alcinhas aqui do ponto baixo, pegando elas aqui, introduzo a minha agulha, puxo uma laçada e fecho com ponto baixo esse picô. Venho no próximo espacinho de uma correntinha e faço um ponto baixo, ó. Esse picô central ficou um pouquinho maior. Agora, eu vou fazer o picô de três correntinhas. Volto nas duas alcinhas, puxo uma laçada e faço um ponto baixo. Volto no espacinho de uma correntinha que temos aqui na frente, faço um ponto baixo. Subo aqui três correntinhas, volto nas duas alcinhas do ponto baixo e faço o segundo picô. E agora estamos encaminhando para o nosso terceiro picô e o último também. Subo três correntinhas, volto dentro das duas alcinhas do ponto baixo, puxo uma laçadinha, formo aqui o picô e eu tenho meu último espacinho de uma correntinha. Aqui eu coloco apenas um ponto baixo. Então, o nosso picô, de todos os nossos leques que a gente vai fazer aqui, sempre vai ser assim. Nós vamos ficar com três picôs aqui, o picô central vai ser com cinco correntinhas e três picôs na outra lateral com apenas três correntinhas, ficando dessa forma. Aí aqui, gente, eu tenho três pontos baixos. Eu vou vir direto, vou pular esse primeiro ponto baixo que a gente tem aqui e venho no ponto baixo do meio e coloco um ponto baixo aqui. Agora, a gente vai iniciar novamente aqui os picôs. Então, eu venho direto no espacinho de uma correntinha e já coloco um ponto baixo aqui, ó. Então, a gente no meio, a gente já fica com três pontos baixos seguidos aqui, né? E agora, eu subo as três correntinhas e volto a fazer aqui nas duas alcinhas, puxo uma laçadinha, um ponto baixo, forma aqui meu primeiro picô. Venho aqui no próximo espacinho de uma correntinha e fecho com um ponto baixo. Subo as três correntinhas e faço outro picôzinho aqui nele. Volto no espacinho de uma correntinha que temos aqui na frente e fecho esse picô com ponto baixo aqui. Subo três correntinhas, volto nas alcinhas aqui, fecho meu picô, venho no espacinho de uma correntinha que temos aqui na frente e faço um ponto baixo. A gente tem três picô. Quando a gente fica com três picôs, então tá na hora de fazer esse picô mais comprido aqui do meio. Então, eu vou fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. E volto aqui nas duas alcinhas do ponto baixo, puxo uma alcinha e faço um ponto baixo, venho no espacinho de uma correntinha que temos aqui na frente, fecho com ponto baixo. E agora, eu vou fazer os três picô com três correntinhas apenas, né? Então, a gente vai fazendo aqui, ó, já vou adiantando aqui, fazer um pouquinho mais rápido, que eu acho que já deu pra compreender. Picô é super simples, né? Ó. E venho aqui fazer o meu último picôzinho aqui, o terceiro picô, né? Venho no último espacinho de uma correntinha, fecho com ponto baixo e perceba que a gente ficou igual. Três picô, um picô maiorzinho de cinco correntinhas e o outro picô, ó, igualzinho esse outro lado. Agora, a gente vai repetir esse meinho. Então, o meinho aqui, ó, eu fechei com ponto baixo, sem nenhuma correntinha, sem nada. Eu já venho no ponto baixo que a gente tem no meio aqui e já faço um ponto baixo direto. E agora, a gente vai vir no espacinho de uma correntinha no próximo leque aqui de pontos alto duplo, já faço um ponto baixo nele e já subo as três correntinhas para fazer o primeiro picô aqui que a gente tem dos nossos três. E essa vai ser a nossa sequência. Então, eu vou completar três picô, no quarto picô é o picô mais comprido e volto a fazer os três picô. E no meio a gente vai ficar com apenas um ponto baixo. Essa vai ser a nossa sequência. Vou adiantar a minha carreira. Volto com vocês para a gente arrematar o fio juntos aqui, para mostrar como que eu faço. E dar o encerramento já da nossa peça. Chegamos no final dela já, tá bom, pessoal? Vamos, então, finalizar a carreira. Eu deixo aqui também, gente, um palminho pra gente conseguir manusear, né? Corto o fio. Então, aqui eu fiz meu último ponto baixo, né? Fiz os três picô, ponto baixo. Então, aqui eu puxo essa alcinha. Eu tenho esse primeiro ponto baixo que a gente iniciou. Eu não vou trabalhar nele. Eu vou vir aqui, ó, nesse ponto baixo do nosso picôzinho aqui, ó. Pegando essas duas alcinhas aqui na frente. Daí aqui eu puxo... Introduzo a agulha por frente aqui, ó. Eu puxo essa laçada pra frente aqui. Aí, eu vou vir com a agulha. Vou vir e vou pegar essa alcinha aqui. Essas duas alcinhas que eu tenho aqui do ponto baixo, que a gente acabou de finalizar.
E aqui, gente, eu puxo essa pontinha por dentro dessas duas alcinhas. Agora, para finalizar, né, eu preciso puxar essa pontinha aqui para trás para a gente conseguir arrematar ela. Então, eu pego uma alcinha aqui de trás do ponto baixo que eu tenho aqui, desse ponto baixo que a gente não trabalhou, né, no caso, e puxo essa alcinha aqui para trás. Dessa maneira a gente finaliza, fica bem legal. Aqui eu vou desfiar em dois, fazer um nozinho e esconder essa pontinha entre os marrons e tá pronto a nosso trabalho. Eu vou arrematar e volto com vocês para fazer a finalização da nossa aula e é assim que fica lindo o nosso trabalho. Meus amores, olha o resultado final, gente, do nosso tapete aqui. Olha que lindo que ele ficou. Olha que lindo e a composição das três peças como kit cozinha. Na videoaula, como eu expliquei no começo do vídeo, a gente fez com 52 correntinhas. Então, agora que vocês fizeram o menor, vocês já sabem mais ou menos como fazer a maior. Então, de vez para vocês fazerem uma passadeira de 1,30 m, vocês vão iniciar com 130. E seis correntinhas, 136 correntinhas, tá? E segue, né? Volta o vídeo e segue normal para fazer a passadeira maior. Esse foi o resultado final. Peço aqui para vocês, nesse momento importante, de vocês curtirem. Para quem ainda não curtiu, por favor, né? Curta aqui para ajudar a divulgar o meu trabalho. Se inscreva no canal que me ajuda muito, tá bom? E nos comentários a sua opinião, que é muito importante para mim. Então é isso, até o próximo passo a passo.